Sociedade Civil considera se a Dalamba Partido Seluk, tamba a formação governo da CIA, tamba a plataforma CNRT-OPT, lá e acordo único. Diretor Executivo Luta Hamutuk José Alves da Costa Hateten, se ia Dalamba Partido Seluk, atu Hamutuk o Partido CNRT, o de forma governo. Taba plataforma nebe Partido CNRT halo Partido Demokratiko la iha akordu uniku. Bahau ni hano ini idanan san atu fuan san sinal ka katak ami ha forsa. Mai be sekuandu politika emadem politika mbel ne lolos plataforma ne tenki antes de elisaun iha asinatura mai ho lista uniku mai be Se ida-ida klaun ini aneh kan aneh sande. Se abang bayro mak partidu selu mak persis hau bade tambah ita laiha laiha sada kontratu uniku aneh san plataforma sira aneh san ulu kuntu PLPO CNRT ne buat selu kira. Agar plataforma ida fon lala sira halau ne hawa noin ida ne aneh san atu fo aneh san amiasas bamaldet katak amia force aneh san se karek iminya karera lato ambela avansa tambah ne Ne ane san atfo sinale daka ba ya presiden da republika tak ame ya partido tolu hatir ne ya forsa politika para tu bele se karek permeru mais votado la bele acontece la bele la ya kapasidade da tu bele kair guversão ame iha ame iha bele preencha requisitos 33 cadeiras. E a segunda Loron Lima Fulané, secretário-geral Partido CNRT, Francisco Calboa de Lai, oficialmente declara PD no CNRT lá o Hamutuk ba formação governo da CIA. O permissão, secretário-geral PD, o estrutura toma, cari, a tua toba e tu vou tirar hutu, o in a mais né, a tu reafirma o carta nebe, mas que é dia 30 de maio. Secretário-geral, Mon Antônio Caloja, Lore va y a partir de CNRT, Mozanesan, congratula al mismo tiempo a no encatar partir de Rua Nebema que tan fiar. Usi povo, dobene, a mi oen lo crae, mai reafirma, catac partir de CNRT, pronto a lo coliga saun jamotugo Partido Democrático. Partir de Rua ne ha cara khoto ba mudansa ida ida klau iha periodo da kampanye mai ve ikus mai asoru malu tamba objetivo ida mudansa e mudansa ida nema ka ohi konkretiza ho visita oficial na ve maka secretário geral e primeira visita de líder de partido político mais sede sede para Partido Democrático Ninha. Tamba nema ka ohi nessa reafirmação unida ba partido rua ne atu hahu filafale compromisso anterior reencontro de 2007 nia o in hahu filafale atu lao ia 2023 mas que ia partido CNRT no PD ia ona plataforma ba formação governo da CIA mas be presidente Partido Democrático Mariano Assanami Sabino declara partido refere la exige posição e formação governo tamba PD ha cara qualia programa ho di halo desenvolvimento ba povo no nação Gasparinha de Souza Dilma Suzetti Ziemen.